E aí, Hidro, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Hidroplays. E hoje, galera, quem recomendou essa batalha foi o Jonathan Nunes. Muito obrigado aí, cara, por comentar o vídeo e deixar uma recomendação da batalha. Se você quiser também recomendar uma batalha, é só deixar nos comentários. Hoje vamos colocar Kakuzu versus o seu companheiro no crime, o seu companheiro de guerra, o Hidan. Deixa eu só dar uma modificada aqui, que eu acho que eu esqueci de colocar a dificuldade. Vamos tirar o tempo, né? E mudar aqui a dificuldade. Esse negócio de obstáculo faz o quê, pessoal? Eu torno falando em todos os vídeos, porque talvez você caiu aqui no vídeo sem assistir nos anteriores e não sabe, né? Se tiver desse jeito, ó, aqui, os meus golpes fazem muito mais efeito nele e o dele faz muito menos efeito em mim. Então eu deixo assim pra ficar... Opa! Pra ficar bem mais difícil, né? Então, bora lá. Bora pra luta. O mapa eu vou sempre no aleatório pra não ficar uma coisa muito repetida nos vídeos. Início. E a batalha começa. Eu não lembro muito... Olha, não... Vou falar ser sincero com vocês. Nunca joguei com esse carinha aqui, com o Kakuzu. Eita, me acertou, seu espagaçado. Não era pra mim acertar. Nossa! O que foi, Hidan? Não! Morra, não. Não vou morrer. Poxa, como toma isso, cara? Você veio pra trás. Tá ficando doidão, é? Virou. Aê, garoto. Boa. Galera, esse jogo, infelizmente, ele não roda 60 FPS. Eu não sei porquê. O jogo tem uma trava. Não... Mesmo sem gravar. Toma aí um bola de fogo. Oi, que isso? Caramba. Olha, vou levar um porrete, hein? Eu achei esse Naruto aqui com um dos jogos com melhores... Pode dizer que os gráficos estão melhores, tá bem parecido com o Naruto normal, mas com alguns efeitos extras, principalmente esses de chakra. Vamos lá. Nossa, ele desviou. Tá bom. Eita, ele pegou! O que que aconteceu, cara? Mais um. Tomou, hein? Aí eu não sei o que aconteceu. Não, não toma não. Caramba, apertei o botão errado. Nossa, nós dois parecemos... Parece que nós dois usamos o mesmo ataque, né? Eita, eu acho que alguém vai pegar alguém, hein? Nossa. Errou. Calma aí que nós vai... Mano, ele tá me arrebentando, cara. Vamos usar o especialzinho aqui. Tá, moleque doido. Calma aí, sai de perto. Nossa, eu tô sem substituição, cara. Perdi. Parece que eu perdi a porrada, hein. Nossa, ele carrega o chakra muito mais rápido, pelo que parece. Ih! Ele erra os ataques! Ah, ele erra tudo, olha lá. Alguém vai perder, hein? Sou eu! Nossa, cara, ficar sem Kaori no Jutsu, que é o Jutsu de Substituição, é muito difícil. Bom, vamos fazer agora o contrário. Eu vou com o Hidan... Contra o Kakuzu. Eu acho que essa é uma das coisas que cruciais, né? Que faltaram para... Faltaram nas batalhas anteriores aqui do canal. Que era eu jogar com os dois personagens. Eu acho que isso aqui fica um pouco mais legal, né? E vocês veem a minha perspectiva pelos dois. Não vou perder essa porque eu não quero que o pessoal fale que eu sou ruim, né? Olha só pra você.
Eita, filho da mãe! O que aconteceu, cara? Filho da mãe, velho. Tô me preparando, tô tentando aqui. É. Mano! Ai, ai, ai. Difícil ficar sem substituição aqui nesse jogo. E aí, eu sacrifico a substituição ou apanho? Vou apanhar, né? Agora ele vai ficar todo... Bom, o que que era pra acontecer aqui? Pera aí, que eu vou jogar mais sério aqui. Vai! Vai! Vai, vai, meu filho! Nossa, velho! Que isso aqui faz, cara? Eita, perdi! Olha lá! Acho que eu exagerei um pouco. Acho que eu perdi um pouco, né? Nossa, cara! Nossa, velho, que humilhante, cara! Isso deve calar a sua boca. Nossa, mano, o cara virou pó ali, velho. Não era nem pra ele aparecer ali, mano. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque eu não gostei muito, vou ser sincero pra vocês, olha. Isso aí foi um pouco complicado. Eu achei que eu ia defender o golpe ali no final. Eu achei que eu já tava apertando o botão pra defender, né? Eu achei que eu não ia precisar apertar o botão pra usar a substituição, mas então é isso. Espero aí que vocês tenham gostado. Tá? Não se esqueça aí de recomendar os personagens que vocês querem ver na próxima. Estou meio enferrujado, faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, mas estou voltando a jogar. Graças ao Jonathan aí que pediu pra eu trazer essa luta. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Aí, galera, não se esquece de se inscrever, de seguir o nosso canal na Twitch TV. O link tá aí na descrição, beleza? Até o próximo vídeo.